pessoal, tudo bem com vocês? Espero que sim. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Pro vídeo de hoje, vou mostrar pra vocês como fazer uma casinha de cachorro feita com caixa de papelão. Eu já tenho uma caixa aqui, ó. E é muito simples de fazer. Essa casinha eu vou fazer pra Mel. Quem não conhece a Mel, vai ver no final do vídeo ela na casinha. Já tem outros vídeos dela aqui no canal. Então, se você quer ver e quer aprender como fazer essa casinha, continua assistindo o vídeo e vem comigo. Então, gente, para começar, você vai precisar de uma caixa que seja do tamanho do seu cachorro, tá bom? Eu vou usar essa aqui. E eu tô sem régua, porque eu não achei minha régua para poder medir o tamanho, mas eu vou deixar aí pra vocês o tamanho da casinha que eu vou fazer, tá? O tamanho da caixa, tudinho pra vocês. Eu vou mostrar o que que você vai precisar, tá? Você vai precisar da caixa e de outra caixa que eu tenho bem aqui, ó. Que eu vou precisar também pra fazer a parte de cima, tá? Que é a parte do teto da casinha. Aí eu vou usar cola branca e fita. Gente, a fita é melhor aquela grossa, transparente, sabe? Mas a minha já acabou e eu agora só tenho essa. Então eu vou ver se vai dar pra mim usar essa daqui, mas eu acho que vai dar certo. E aí também uma tesoura, tá bom? Uma tesoura pra cortar o papelão. E aí a decoração, entendeu? Vai ser o seu critério. Tá? Você pode decorar de várias formas. E eu tenho um pincel, tenho lápis e tenho tintas ali, porque esse vai ser pra decoração. Eu não achei minha régua, né? Não sei como que eu vou fazer pra medir. Mas é o seguinte, você vai abrir. Você vai escolher se você vai querer a sua casinha desse jeito assim, nesse ângulo, com a portinha aqui, porque você vai desenhar a portinha. Você vai desenhar a portinha aqui. Ou se você vai querer nesse ângulo, aí você desenha a portinha aqui, que é pro cachorrinho entrar. Pode ser até pra gatinho, o animal que você tiver aí, tá bom? E aí você vai escolher o modelo, entendeu? Se você quiser, você pode desenhar primeiro, numa folha, o modelo da casinha que você vai querer, tá? Então eu vou querer ela assim, de frente. Eu vou querer ela de frente assim. E aí essa aqui, essa parte aqui, ó, e essa de trás, eu vou cortar assim, ó. Eu vou fazer o risco e vou cortar como se fosse a frente da casa, tá bom? Então eu vou fazer isso sem régua mesmo, já que eu não achei. Mas se você achar, você usa a régua pra ficar uma coisa mais retinha. E aí eu faço do mesmo jeito aqui. Então, pessoal, como eu não achei o estilete, vou usar essa serrinha aqui de cozinha. E lembrando que quem for criança não pode usar isso aqui, tá? Tem que pedir ajuda do papai ou da mamãe. Enfim, de uma pessoa maior de idade, tá bom? Pronto, gente, as duas faces ficaram assim, da frente da casa. E essa, aí depois a gente vai juntar assim. Essas duas partes aqui, ó, vou juntar aqui com a fita. Mas antes, eu vou desenhar a portinha aqui, tá bom? Desenhei aqui. Se você quiser, se você não conseguir desenhar, você pode fazer o molde em um papel. Vou pegar aqui um papel para mostrar como que você vai fazer o molde. Você vai precisar de uma folha assim para fazer o molde da portinha. Dobro ao meio para os dois lados ficarem iguais quando eu for cortar. E aí você vê
qual a altura que você vai querer a sua portinha. No meu caso, eu vou querer ela mais ou menos aqui. E aí eu corto, ó. Minha portinha eu vou querer mais ou menos aqui onde eu falei. E aí, você vê também a largura. Eu não vou querer ela tão larga como a folha assim, né? Então eu vou tirar um pouquinho das laterais. É porque eu não tô com a minha régua, não consegui achar, sabendo a altura da porta, eu já corto. Ou você pode fazer com lápis primeiro, tá? Você vai fazer com lápis, se você tiver alguma dificuldade. Se você tiver prática como eu, aí você corta assim na mão mesmo, que vai dar certo. E aí eu vou fazer assim, ó. Vou tirar um pouquinho das laterais, né? E aí eu vejo se realmente é esse formato que eu quero. Coloco aqui pra ver. Ó. E aí eu vou cortar assim. Eu não quero cortar lá embaixo. Eu quero deixar essa borda, entendeu? Então eu vou deixar um espaço aqui. E eu quero, vou querer desse jeito. Se você quiser maior, você pode fazer maior. Ou menor também. Vai pela maneira que você achar melhor, tá bom? E também pelo tamanho do seu cachorro, ok? Então eu vou marcar e vou cortar, tá bom? Lembrando, gente, se você for criança, peça ajuda para um adulto, porque isso aqui é perigoso, você pode se cortar, tá? Então, pede um adulto para te ajudar se você for criança, tá bom? Olha, gente, eu deixei essa parte aqui maior, né? Não cortei até embaixo, porque eu quero forrar a parte de dentro, entendeu? Eu quero colocar alguma coisinha como... É, se fosse uma caminha, sabe? Pra ficar mais confortável pra ela, tá bom? Então, eu deixei essa parte aqui mais alta por isso. E agora, ó, tá quase... Já tá pegando formato, né? Agora eu vou colar essas partes aqui, ó. Vocês estão vendo aqui, ó. Aí você pode usar a cola quente ou a cola normal e a fita, tá? Eu vou usar a cola normal porque dá pra colar bem direitinho. Vou usar aqui, ó, essa cola. E eu vou passar com pincel. Como o meu tubo é grande, aí eu vou colocar um pouco a cola aqui dentro, a cola que eu vou usar. Isso aqui é daqueles Danoninho que a gente compra. E aí eu uso quando eu vou usar essa cola aqui. E aí eu coloco a cola aqui dentro. Que assim fica melhor pra mim pegar com o pincel. Aí agora é muito simples. Eu vou passar primeiro nessas duas laterais, tá? Eu vou passar aqui e vou passar aqui. Cola quente é mais rápido, só que eu não quero ir lá, né, pegar. Então, pessoal, assim ficou. Eu coloquei as fitas e eu usei essa fita aqui, né? Coloquei a cola com o pincel, como vocês viram, passei. Depois botei essas fitinhas pra segurar melhor. Se você tiver aquela fita transparente, é melhor ainda, né? Que não vai ficar aparecendo. Ok? Aí já colei as quatro partes, né? Frente e costas da casinha. E aí essa parte aqui, você tem duas opções. Uma é você cortar essa pontinha aqui e colar um papelão reto, tá? Que você vai pegar de outra caixa e cobrir. Mas eu quero deixar ela nesse formato que tá aqui. Não vou tirar essa ponta, tá? Então eu vou cortar de outra caixa que eu tenho aqui, ó. É,
a mesma medida, né? Pra que fique cobrindo essa parte. Eu vou cortar e depois eu volto pra vocês verem, tá bom? Então, gente, eu vou pegar essa parte aqui, que vai dar certinho pra cima, tá bom? Então, eu vou usar essa parte aqui da caixa, tá vendo? Que eu vou dobrar pra colocar aqui. E o que vai sobrar, eu vou recortar. Se você tiver um estilete aí, é melhor, você vai cortar só a primeira camada do papelão, tá bom? Só assim, porque eu não quero dividir, só pra poder fazer essa dobra. Eu não quero dividir porque eu quero colocar assim, né? Você tenta deixar ele bem retinho. E aí eu vou colar aqui em cima. Desse jeito. Tá bom? Colei já a parte de cima do teto. E aí, pra poder fixar bem essa parte, o que que eu faço? Eu viro, né? Aqui, ó. Nessa posição aqui, ó. E aperto aqui embaixo, aperto bem, depois que eu apertei esse lado, aí eu viro que é pra apertar essa parte aqui que foi da emenda, né, do teto. Aí eu viro aqui, aí aperto bem a parte daqui da emenda, ó, com a minha mão, eu aperto bem, que aí fica bem coladinho, entendeu? É como se eu estivesse pressionando assim, ó, pro lado de dentro. Entendeu? Pra ficar bem coladinho. E aí, a casa já tá quase pronta, gente. Na verdade, já tá pronta, né? Quer dizer, ainda vou colocar os pezinhos, que eu não quero que ela fique em contato com o chão. Mas antes disso, vamos pra parte da decoração, que é uma parte muito boa. E aí, gente, pra parte da decoração, tem muitas maneiras de decorar. Mas se você não quiser decorar, né, você quer só pro seu cachorrinho dormir, pra ele não sentir frio à noite, aí você pode deixar assim, que já tá pronta a casa. E muito boa, né? Muito resistente. Procure uma caixa assim, que dê pro seu cachorro ficar deitadinho dentro, que fique confortável pra ele, tá bom? E tá pronta a casa. Gente, depois de muito tempo, que na verdade pra vocês demorou talvez segundos, mas eu estava fazendo outras coisas, né? Que no caso era cortando o telhado. É isso aqui, ó. Então, deixa eu mostrar aí. Tá vendo? Esse formato aqui são as telhas. Se você não quiser ter todo esse trabalho que eu tive de cortar tudo isso, você pode deixar assim mesmo e apenas pintar. E você pode usar qualquer tinta. Pode usar essa aqui, ó. Que é aquela tinta normal, sabe? De colégio, tá? Pode usar dessa. Ou pode usar a de tecido que eu tenho aqui no meu estojo. Nesse estojo aqui, várias tintas de tecido. Que são essas aqui, ó. De tecido, tá? Várias cores. Você pode pintar a cor que você quiser, tá? A decoração vai ficar a seu critério. Se você quer uma coisa rápida, só pro cachorrinho dormir, pronto. A casa está pronta. Você bota um paninho pra ele dormir, né? Mas eu preferi fazer uma casa diferente, personalizada, do meu jeito. Então, tive essa ideia de fazer as telhas.